Acho que eu vou tomar um. Então, eu recordo que é bom. Tirar uma foto. No. Não. Tirei foto. Sim. Eu no capim. Eu vou pôr, que lindo! Ah, isso foi eu. Ah, um país. Porque eu com minha amiga e outro. Na escola da Fice. Tenho a minha amiga. Ela. Eu também tenho a pome. Oh, que estranho. Mas ela tem a minha amiga. Eu. Gosto no Pet. Isto é o final do vídeo. Se vocês quiserem mais do Pikachu SD, comentam aí agora sim. E adeus.